Olha que coisa interessante. Não sei se tem a ver ou não, mas algumas pessoas que têm medo de avião ou alguma coisa assim, eu tenho notado que o ascendente delas é do signo de ar, né? Libra, por exemplo, ou na casa 8 ela tem o signo de ar também. Não é interessante? Pelo menos os meus clientes que falam que têm medo de viajar de avião, elas têm um ascendente com ar. Eu achei bem interessante. Então, dá uma pesquisada no seu mapa astral, no mapa natal. Vamos ver se confere isso que eu notei essa semana. Dá uma olhada.